casa. Oi. Voltei de viagem, amor. Ô, cara, vê pra que para, entendeu? Eu voltei de viagem, porque amor. A juíza vai entrar em exercício semana que vem e ela pediu pra me levar o aparelho que eu tenho gravando seu telefone, sua chamada. Então eu vou saber quem é você. Vou identificar você e vou dar uma queixa na polícia. Mas eu voltei de viagem. Porque essa pessoa que fica incomodando os outros, isso é crime. Eu não te conheço. E quando você fica no seu canto, viu? Vai dar seu cu pra outro e gosta de comer cu de um. Emirados Árabes. O Serviço Secreto Americano. Barbosa, o que, que você tem que fazer tão especial? Teu jeito gostoso, teu jeito. Você é demais, Barbosa. Barbosa? Alô? Barbosa? Ô, viado, você já foi tomar no cu? Vamos falar assim comigo, eu quero falar com Barbosa, por gentileza. Você já foi tomar no cu? Eu sei que tá querendo namorar comigo. Fala que eu tenho curiosidade, fala que eu tenho conhecimentos lá no Ministério das Comunicações pra ajudar ele a legalizar a rádio dele. Dá esse recado pra ele. Se ele falar comigo, eu prometo que ajudo ele a oficializar a rádio dele. Ah, vai tomar no cu, vai com sua mãe, que hoje não é da minha lá, não. Não fala assim comigo, menino, eu só quero ajudar seu avô. Ah, tá falando, deve estar vindo muito cara, né? Não, eu não vou querer nada com ele, só pela consideração que eu criei com ele. Eu ajudo ele, eu tô falando sério. Eu conheço várias pessoas do Ministério das Comunicações. Eu posso ajudar ele a legalizar a rádio dele aí na cidade. Peraí, eu vou passar pra ele. Tá bom, obrigado. Oi. Alô? Fala pro Barbosa que eu ajudo ele, eu tenho muito conhecimento, eu não quero mais nada com ele. É que eu, assim, eu conversei muito tempo com ele, eu criei uma simpatia com ele. Eu ajudo ele a legalizar a rádio dele, junto ao ministério. Sim. Entendeu? Você não tem que fazer na sua casa, não? Não, eu quero ajudar, minha senhora, eu sou uma pessoa de muito respeito, eu sou evangélico. Entendeu? O que você queria falar? Então, eu tô sabendo que ele falou pro meu amigo que ele tá querendo montar uma rádio, né? E ele tá com algumas dificuldades, é isso? Não. Eu tenho muito... Sem dificuldade nenhuma. Eu tenho conhecimento lá, eu posso ajudar vocês. Eu não quero nada em troca, eu sei que ele não gosta... Eu vou passar pra ele. Obrigado, viu? Fala, filha da puta. Não, eu quero te ajudar, amor. Eu não você levou lá pra sua mãe limpar o rabo? Não fala assim. Você levou o paninho, quando ela acabar de dar o cu, você limpa. Não fala. Você dá o seu, filho. Já tô aqui na bina. Não fala. É 23 vezes que você falou. Eu vou entregar a juíza depois. Ela vai pedir, que ela é juíza autoridade, pedir seu endereço, porque tem o número do seu telefone. Eu vou meter o ferro no seu rabo. Mas não é como você está pensando, não. É pra você aprender a tirar a liberdade na dos outros em sua casa, viado. Eu te amo, Barbosa. Não vai dar nem comigo. Eu te amo, Barbosa. Fala comigo, amor. Ah, Barbosa, não. Não faz assim comigo, não. Eu gosto muito de você, Barbosa. Ah, não vou tocar música. Não vou. Eu quero falar com Barbosa até às 10 horas da noite hoje. Ai, Barbosa, o que você fez comigo, desgraçado? Acho que você me rejeita, eu gosto mais de você, Barbosa. Eu vou te ligar de novo. Ai, Barbosa. Olá. Barbosa. Liga de novo. Eu amo esse homem, João. Credo. Você gostar tanto desse filho da... Desse Barbosa. Agora ele tá ligando pra juíza. Liga pra mim. Ah, vamos tocar música. Daqui a pouquinho a gente volta. Vou deixar uma mensagem na caixa postal dele.
Você ligou para... Vamos deixar uma mensagem? O que, que você acha, hein, João? Deixa uma mensagem, né? Sim, deixa. Sete. Vamos deixar aqui uma mensagem. Após o sinal, grave sua mensagem. Para encerrar a ligação, desligue ou tecle zero. What is top of the zone radical? Kid, help you do it that fast. Oh, no. Oh, yeah. Oh, yeah, it's my boss. It's the tiger. How to kiss you. Whoa, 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 whoa. Whoa, whoa. Show me tiger. Gostoso. Tesudo, que beijo na tua boca. Sim. Quero te pegar, segurar pelo bumbum, te apertar, Barbosa. Te levantar assim, sabe? Falar assim, você é o homem na minha vida, cachorro, vagabundo. Quero transar com você a noite inteira, Barbosa. Hold me tiger, when I'm close to you. Whoa, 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 whoa. Help me, tiger. Se algum dia você estiver triste, fica sabendo que você tem uma pessoa que te ama, viu? Aqui no Espírito Santo, Vitória. Tempo de gravação excedido. Mensagem arquivada. Te amo. Quem faz isso com você? Não sei, viu? Meu amor, não dá uma chance. Meu filho me atende. Alô? Barbosa? Oi. Chama o Barbosa pra mim? É ele. Não, quero falar com o Barbosa. Fala comigo. Posso falar com a sua mãe? Não. Chama a tua mãe pra mim. Fala pra ele. Fala pra... Cadê o seu de... Ô, querido. Oi. Quero falar com a sua mãe. Fala pra ele. Fala pro Barbosa que eu tô com uma coceirinha no meu bumbum, se ele sabe o que, que é bom pra isso. O que é? Pergunta pro Barbosa, por favor. O quê? Fala pro Barbosa que eu tô com uma coceirinha no meu bumbum, se ele tem alguma pomada, alguma coisa. Pergunta pra ele, por favor. Ô, Barbosa, como é que é? Você quer rir, se você quer fazer uma vassoura, tem de prego. Mas fala que é uma coceirinha bem devagarzinho, se tem alguma coisa mais assim. Fala que é uma coceirinha bem devagarzinho, se ele conhece alguma coisa melhor. É 25 vezes já que se ligou, né? Não, só fala pra ele isso, que a coceirinha é muito devagarzinho, se ele conhece alguma pomada, alguma coisa boa pra isso. Fala isso pra ele. Ô, ontem, mano, você tem falado. Não entendi. Onde você mora? Vitória, Espírito Santo. É mesmo? É. É, que interessante, né? É, graças a Deus, né? Você mora aqui em Belterra, rapaz. Fala pro Barbosa que eu tô com uma coceirinha também na minha boca, se ele sabe o que, que é bom pra isso. Pergunta pra ele, vamos ver o que ele fala. O quê? Que eu tô com uma coceira no céu da minha boca também, o que, que é bom pra isso? Oi. Oi. Ele falou que você tem a pista. Ai, fala pra ele. Deixa eu falar com ele. Eu não quero deixar um passo na tela dele. Tá, deixa eu falar com ele. Ele não quer falar não. Fala que é rapidinho, que eu só quero pedir desculpa pra ele. Que ele nunca deixa eu pedir desculpa pra ele. Pera aí. Tá. Ele quer falar um negócio. Desligou? Tô ligado demais. Barbosa, eu te amo, Barbosa. Barbosa. Não, mas não dá conta. Matheus, por favor. Oi.
Barbosa, eu te amo. Eu te amo. Ele falou pra você não dar corda. Fala que eu só funciono com pilha. Fala pra ele. Aqui. Fala pra ele que eu só funciono com pilha. Vai, só funciona com pilha. Aqui. Tá bem foi na zona hoje? Ai, não, menino, para. Olha, você quer ser meu complô pra gente zoar o Barbosa? O que você acha? Oi? Você quer ser meu complô? A gente se junta pra ficar zoando o Barbosa? Nossa, eu fico então, que eu vou zoar também. O que, que ele falou? Peraí, Barbosa, que tá brincando. Oi? O que ele tá falando, Barbosa? Que quer beijar sua boca. Ai, o Barbosa quer beijar minha boca? Fala assim, Barbosa, você quer beijar a boca dele? Pergunta. Peraí, então. Tá. Onde você fica, então? Eu fico em Vitória, Espírito Santo. Não. Não é verdade. Pergunta se ele quer beijar minha boca. Vai, quer beijar a boca dele. Pelo amor de Deus. Aqui. Tô gostando de você, bicho. É isso mesmo, bicho. É porque ele tá muito, muito medido, esse Barbosa. É Matheus seu nome, né? Caio. Olha, Caio. Oi. Fala assim pro Barbosa que eu sonhei com ele essa noite, que ele tava em cima de mim, todo suado. Fala agora, pra ele. Você fala, passa a voz, não passa a voz de viado, não. Não, mas é minha voz essa aqui. Então passa. Fala pra ele que eu sonhei que ele tava todo suado em cima de mim na cama. Fala pra ele. Vamos ver o que ele fala. Oi? Fala pra ele que eu sonhei que ele tava todo suado em cima de mim na cama. Fala pra ele, pra ver o que ele fala. Agora, isso é quanto? Tá vindo quanto? Não, eu tenho dinheiro. Fala pra ele. Você tem bastante dinheiro, né? Tenho, fala pra ele isso, que ele tava suado em cima de mim no meu sonho. Vai ver que ele tava suado em cima da cama. Ô, Gui. É. Eu vou ficar com beijo no seu. Olha, desliga o telefone e não atende. Deixa ele atender a próxima vez que eu vou... Tá. Tchau. Pronto, comprei o menino. comprei o trouxa. Ai, molequinho. Mas já quer se juntar mesmo. Vê se o Barbosa quer ter. Pelo amor de Deus, eu quero esse telefone. Deixa eu começar. Barbosa! Barbosa! Caiu! Barbosa! Eu te amo, Barbosa! Não é que eu não dou, não. Eu amo Barbosa. Barbosa! Nossa, tô atormentando a vida desse Barbosa. Nossa, sim. Tô usando o rádio pra atormentar a Barborrita. Liga de novo? Liga. Vamos atormentar. Não, né? Hoje... É pra criar inimizade mesmo com Barbosa. Barbosa! Barbazinha! Vem de novo! De novo? De novo! Não é pra cansar. Atormentando Barbosa. Tirei pra baixo. É. De novo. Gente, desculpa, mas eu preciso fazer essa tortura com Barbosa. Ele me ama. Mais uma vez. Quando é rápido assim, não cobra. Rápido. Barbosa, te amo, Barbosa. Vou ficar te ligando pro resto da minha vida. Pena que eu tenho que tocar música, senão eu ficava ligando até as 10. Hoje ele quebra o telefone, tia. Hoje ele quebra. Passei se eu tenho pra ficar atormentando Barbosa. Não vai
atender, vou atender a caixa postal. Daqui a pouco. Hã? Não, tem telefone. Na base? A caixa postal Telemar está cheia. Por favor, ligar mais tarde. Acho que não, hein? Mas sim. Será? Opa. Aí, viu? Vamos ver. Alô? Alô? Oi. Caio? É. E aí, meu? Beleza? Beleza, cara? Ah. Ó. Eu vou fingir que eu sou mulher. Assim, ó. Boa noite. Chama o Barbosa e fala que agora é uma mulher. Meu. Eu vou falar que é negócio de cartão, né? É, negócio de cartão. Finge que é. Vai lá, vai lá. Então chama ele aqui. Tá bom, valeu, cara. Oi. Boa noite. Vem? Com quem eu falo? Ô, cara. Você é um artista. Você muda de voz. É porque... Tu é malandro. Sabe o que, que é? Mas o Bito agora tá acusando aqui que você tá falando de telefone público. Você quer me fazer um favor? Nós estamos no fim do ano agora. Eu tenho irmão que mora no Rio, mora em São Paulo. Eu tenho amigos que moram fora. Tá chegando o Natal, né? Que ligam pra mim, sabe? Então você me faz um favor. Não me incomoda mais ligando pra esse telefone. Tudo bem, só se você... Porque já tá aqui, olha... Já tem 22 vezes que tá no bip que você falou. Agora, inclusive, você agora tá falando telefone pouco. Uhum. Porque tu é um filho da puta. Não fala assim. Eu só estou esperando. Eu falei com a diretíssima pra ver se você tinha vergonha nessa sua cara. Porque viado não tem cara, né? Quer dizer, a bunda e a cara é uma coisa só. Pra parar. Porque ela vai pedir na Telemar o número do telefone que tá aqui, vai saber onde é que tu mora, filha da puta. Difícil gostar de alguém, viu? Você foi respondido. Sou tratado como cachorro. Tô na pena da senhora, viu, tia? Não é pra ter pena de mim, não, viu, corno? Ai, Barbosa, cada dia que passa você me conquista mais, cachorro. Você é muito cachorro, Barbosa. Olha tanto que você tá cheio de neto, cheio de filho. Você é muito cachorro, Barbosa. Como eu gosto de você, viu? Adolescente, tia. No Natal, quando der meia-noite, onde eu tiver, vou estar de férias, mas eu vou te ligar, Barbosa. Eu prometo. Eu prometo que eu vou te ligar. E ano novo também. Claro. Vou desejar Merry Christmas pra você, Barbosa. Ai, como eu gosto desse cachorro, viu? Eu gosto mesmo, tô falando sério. Tô me apaixonando por esse corno. Cachorro. Vamos ligar aqui?